Olá, meninas! Vou fazer o vídeo a pedido do grupo do bojo invertido ou bojo quadrado, para não ter que comprar bojo quadrado, ok? Então é assim, tem vários vídeos de colegas que ensinam, é bom vocês assistirem todos, porque são maneiras diferentes de explicar e fica bem mais fácil assimilar. Eu vou fazer esse daqui, que é o meu modelo Majô. É estilo top, eu quero ele largo, tá? Tamanho M. E eu já emendei a minha lateral, tá? Esse daqui, vocês podem fazer sutiã comum, que tem um recorte aqui, ele mais estreito, não tem problema. Aí eu já coloquei a lateral, porque nesse top já dá pra colocar a lateral. Aqui é grande mesmo, porque eu quero queimar os meus fechos traseiros, que são largos, ok? Por isso que eu já fiz grande. Aí precisa do par do bojo comum e a parte para forrar o bojo, que vocês já podem cortar na modelagem ou quem tiver prática já corta um quadrado e vai a olho, ok? Então, aí o que que faz? Se vocês pediram sutiã com base, mas vocês podem fazer aquele sutiã só com lateral. Tem um aqui começado, quer ver? Olha, com a lateral. Você vai pregar a lateral ao contrário. Não se pregava aqui a lateral? Depois vinha com viés aqui assim? Esse é o contrário. Você vai pregar no bico a lateral do sutiã, tá? Olha o outro par. Pra quem quiser fazer sutiã com lateral, sem a base, tá? Aí aqui vocês têm que embutir também, ou passar viés. Ok? Viés médico. Esse daqui é um biquíni, eu passei o viés do próprio tecido. Certo? Vou ver se dá pra vocês verem. Ok? Aí vocês falam, ah, mas como é que emenda? Sem a base, tem que ter um jeito de emendar, correto? Aí como é que eu emendo? Como esse é biquíni, mas também pode ser um modelo legal para lingerie, esse já tá pronto, ó. Até coloquei foto pra vocês. Aí a pessoa deixa o espaço aberto que quiser. Ela manipula, ok? Ó, esse daqui eu já pus a alça, certo? Esse aqui é viradinho, tá vendo? Esse é um biquininho, então eu pus essa lateralzinha, certo? Que já subiu para a alça. Aí eu fiz o quê? Coloquei o ilhós e passei, mas para isso tem que ter a maquininha do ilhós, o balancinho, certo? Mas nada impede de vocês colocarem aqui, ó, aquela passamaria, que o nome correto é passamanaria, certo? Passamaria. Você põe aqui e trança com fitinha. Fica show de bola também. Correto? Tem que usar a imaginação. Então, vamos lá. Vou preparar a máquina para fazer para vocês esse daqui, ok? Bom, vamos lá, meninas. Bojo comum. Aí, o que eu faço? Eu deixo essa parte aqui com um biquinho, eu tiro esse cabo. E tá vendo que ele veio com umas rebarbinhas? Eu também tiro pra ficar bem retinho, tá? Então, o que que eu faço aqui? Seguindo essa parte aqui, reto, eu corto, ó, reto. Aí, tá vendo que ficou um biquinho também? Eu tiro e deixo ele reto. Aí ficou um bico quase que indo para um quadrado. E vou tirar essas rebarbinhas também, que na hora de, acho que na hora que cortar o bojo, tá vendo, ó? Ficou essa rebarbinha de cima. Tira com cuidado para não ficar torto. Esse aqui já tá certinho, tá? Então, vamos lá. Vem aqui, vocês podem cortar ao contrário, ó. Seguindo reto, dá pra ver? Deixa eu ver. Seguindo reto, cortei. Ui, com biquinho, tá? Ó, por aqui dá pra ver melhor. Aí ficou essa ondinha aqui, eu tiro, deixo reto também. Ó. Ok? É essa parte que vai ser... Aí vocês verificam se tá do mesmo tamanho, já que tirou a partezinha de cima... Pode ser que um você tire mais, outro você tire menos, ó. Tem que ficar do mesmo tamanho, tá? Deixa eu olhar aqui de frente. O meu ficou certinho, tá bom?
Agora, se não tiver, vocês tiram uma lasquinha para ficar certinho, senão vai ficar assim, desnivelado o decote ou a parte de baixo, tá bom? Então agora eu vou forrar esse bojo. Como eu vou forrar? Eu embuto, vou embutir aqui em cima e embutir essa lateral. Essa parte aqui embaixo não precisa porque eu vou pregar na base, ok? Eu vou embutir aqui porque vai ser o meu decote. Se vocês quiserem pôr o passa-maria, tem que ser agora, tá? Vocês sabem o que é o passa-maria? Pera aí que eu vou pegar para vocês para mostrar. Meninas, o passa... O popular é passa-maria, passa-maria. Mas tem um nome super comprido. É passa-manaria, tá? Isso aqui eu compro pela internet mesmo. Eu comprei para fazer esse modelo aqui. Comprei no Armarinho São José. Olha, para fazer esse modelo com a fitinha, tá vendo? Deixa eu levantar o laço. Ó. Aí vocês podem pôr isso, que vai ser aqui nessa parte que vai formar o decote. Vocês põem ele aqui e depois passa a fita. Fica super legal. Deu pra ver? Porque esse aqui é preto, né? Eu fiz um conjuntinho. Ó, coloquei. Isso aqui também é do Brás. Muito legal. Tá bom? Se vocês quiserem pôr, é agora que você vai embutir. Mas eu não vou pôr porque eu vou fazer com ilhosa, ok? Então vamos lá. Ah, mas como é que você corta um quadrado? Eu corto um quadrado porque vou embutir. Então eu venho aqui. Entendeu? Ó. O certo dele ficar é assim. Aí vocês vão pôr ele para trás, porque vai ser embutido, tá? Então vamos lá. Aí eu vou aqui no olhômetro mesmo, porque é embutido. Sem comer o bojo. Ok? Ficou embutida a parte de cima. Agora eu vou embutir essa parte. Então eu volto pra cá de novo. Fica direito do tecido com o avesso do bojo, tá? Aí eu vou fechar aqui, tá? Eu emborco que fica mais fácil. Avesso do bojo, tá? Aí eu vou revirar fazendo esse biquinho, que é o meu decote. Por que não pode comer? Senão um vai ficar maior do que o outro se vocês comerem o bojo, ok? Tá bom? Ó, o meu decote ficou show de bola, tá vendo? E aqui embaixo, se vocês quiserem drapeado, agora é a hora, tá? Quiserem liso, vocês é que sabem. Eu vou fazer liso esse. Aqui está o meu decote. Vamos ao outro. E aqui vai ser a lateral, tá? Agora tem que pensar diferente, senão vocês fazem errado. De novo. Aí verifica a renda, se você não pôs ao contrário, para os dois desenhos ficarem parecidos, tá? É assim. Então põe ele para trás, direito do tecido com o avesso do bojo, e faz o decote. Comer o bojo. Ok? Verifica se costurou direitinho. Tá direitinho. Agora vamos à lateral. Volta pro avesso e passa, fecha aqui. Virei, agora
agora aqui eu costuro normal, porque eu vou pôr essa parte na base, então não precisa embutir, ok? Ai, como é que eu faço para deixar o bojo lisinho assim, sem nenhuma preguinha? Porque muitas pessoas têm o hábito de, na hora de puxar essa ponta que a gente deixa, puxar voltado para você. Não pode, você tem que puxar voltado para a máquina. O meu dedo até encosta na máquina quando eu puxo. Entendeu? Eu nem tiro ele daqui. O mesmo acontece quando vocês querem unir a lateral de calcinha. Fica aquele biquinho. Por quê? Porque na hora de vocês fecharem a lateral, vocês puxam para o seu lado. Não pode. Você tem que pegar as duas pontinhas do elástico e puxar para perto da máquina. Ok? Olha, o meu desenho quase que deu certinho os dois, hein? Certo? Agora eu prego essa parte na base, só que eu gosto de pregar na reta. Por quê? Porque sutiã com base, você tem que pregar alguns milímetros para cima da costura do overlock, para na hora que você vir com o viés taquara, ele não emborcar e aparecer a costura do overlock, ok? Então eu prefiro passar na reta. Ah, quem passa aqui primeiro, depois passa a costura na reta, mas eu já vou na reta logo, tá bom? Então vamos lá. Meninas, olha só. Não repara na minha bagunça, viu? Logo mais estou inaugurando a minha loja. Glória a Deus, já estou nos finalmente arrumando. Eu falei, olha como a gente tem que pensar para fazer o bojo quadrado. Eu falei, vamos na reta para pregar aquela costurinha, pá, pariri, pororó. Mas esse é o contrário. Antes de pregar, a gente tem que passar o viés na lateral. Bojo quadrado é todo ao contrário. Por quê? Porque quando você pregar aqui, o bico vai ficar aqui. Então, ele já tem que estar pronto. Eu não vou vir com viés depois. Se fosse ao contrário, assim, um sutiã normal, a gente vem aqui e vem com viés normal aqui. Esse é o contrário, tá? Então, vamos lá passar o viés na lateral. Só que eu percebi que para essa cor eu não tenho mais gancho traseiro longo, aqueles de reforço. Eu tenho esse aqui tem 4 centímetros. Ele é um pouquinho maior do que o normal. O normal são 3, esse é 4. Mas olha a diferença e já tá cortado. Então eu vou mostrar para vocês como é que eu faço, ok? Eu vou pôr ele na mesa e pegar o celular. Só pus em cima dessa caixa, que aqui tá complicado. Olha a diferença que deu. O que que eu faço? Eu costumo pôr a alça uns 8 centímetros distante para ele pegar num tamanho legal nas costas. Então, o que que eu vou fazer? Em vez de ser assim, eu vou pôr 8 centímetros e vou cortar enviesado, assim, ó. A largura do meu... Ai, aqui, segurar é fogo. Tá? Vou cortar 8 centímetros aqui, corto na diagonal e daqui, que deu 8 centímetros, eu acerto na tesoura e vou morrendo pra ficar nesse tamanho mesmo. Porque eu quero ele largo, ok? Então, de novo, essa é a largura do meu fecho que eu tenho. Eu venho aqui 8 centímetros na diagonal, vai bater aqui. Daqui, eu acerto pra lá, morrendo, ficando exatamente nessa largura. Tá dobrado para os dois lados saírem iguais, ok? Eu vou fazer e mostro para vocês. Olha, meninas, ele ficou com ligeira inclinação. E aqui eu acertei e tirei bem pouquinho para vir até aqui. Por quê? Eu vou passar o viés aqui, morro aqui com o viés, depois eu venho com o viés de novo, deixo uma pontinha e passo essa parte aqui. Porque nessa pontinha que eu vou pôr minha alça. Há quem goste de fazer esse pedaço todo com a alça. Também fica bem reforçado, deixa a alça aparecendo. Pode olhar na internet e procurar sutiãs reforçados, vocês vão ver o que, que eu tô falando. Vocês podem vir com a alça aqui, o elástico pro lado de fora, aparecendo, só que tem que ser na cor. Vem aqui, já sobe a alça, já completa, faz a alça toda. Eu vou fazer com o viés
porque a minha alça não é exatamente da cor, tá? Ele é mais para essa cor aqui, então eu prefiro fazer assim, tá bom? Então eu vou passar o viés aqui e depois vou passar o viés aqui e vou mostrar para vocês. Espera aí. Gente, aqui não tem muito segredo, tá? Quem quiser saber como é que passa viés, eu tenho vídeo demonstrando. Eu só vou passar para vocês verem. Eu vou passar até o bico que eu fiz, até aquela parte do bico, e essa parte eu passo depois, ok? Presta bem atenção, porque na renda é difícil você ver o biquinho. Passei. Ok? Aqui é meu biquinho. Ih, tremeu, né, gente? Mas é que é fogo. Peraí. Aí. Tá? Agora essa parte eu corto. Tá? E venho com o viés de novo. Vou devagarinho para não cair, porque tá trepidando. Arrebentou uma linha minha, eu vou fazer de novo, mas é isso aqui, ó, tá bom? E aqui vem o fecho, o gancho traseiro. E essa pontinha eu vou pôr auxiliar para pôr a alça, certo? Eu vou desmanchar e fazer de novo porque quebrou minha linha. Mas aí eu volto já com a peça pronta. Só um minutinho, vamos lá, gente. gente, já arrumei, tá? Esse lado é mais fácil porque você vem daqui. Cortou e faz o um pedacinho. O outro lado você tem que começar do bico, ok? E o pedacinho que sobra você faz depois. Então começa do bico certinho para um ficar mais bicudo que o outro. Fazer devagarinho para não chacoalhar o celular, senão. Tá? Agora este pedacinho que vai o faz depois. Aqui a gente corta conforme esta inclinação. Quer ver, ó? Ó. Ok? Que agora você vai vir com o elástico daqui para baixo e vai morrer aqui. Ou de baixo para cima agora, porque é o outro lado. Deixa a pontinha, agora sim. Aqui vem o gancho traseiro e aqui você vai fazer o acabamento para quando colocar a alça, certo? A alça na parte de trás, tá? Agora sim nós vamos lá para a reta, tá bom, meus amores? Vamos lá então. Ok, vamos lá. Vou pregar o bojo aqui, tá? Aqui vocês podem fazer forrado, duplo, o que vocês quiserem. Eu que eu faço, eu dobro a pontinha aqui, ponho o bojo bem juntinho e faço o acabamento com o viés taquara. Há quem vem com o viés taquara, põe para frente e esconde com o laço. Eu não faço isso porque a maioria das minhas clientes não gosta de laço, acaba arrancando. Aí fica aquele acabamento feio na frente. Então eu viro ele pro avesso e bato um travete. Ou quem não tem travete faz a zigue-zague, show de bola, bem arrumadinho. Aqui, gente, olha, vocês vão ter que fazer esse acabamento aqui, bater certinho no bico. Agora é o contrário, tá? Ele tem que estar. Tá, nós vamos começar para ele ficar assim, bem certinho. Porque quando a gente vier com o viés taquara, aí faça um acabamento com a alça. Isso tudo eu vou mostrar. Tá? Nada impede de vocês terem outra maneira de fazerem e o importante é o acabamento ficar legal, tá bom? Então o que que eu faço? Eu viro a pontinha para ele ficar bonitinho, porque se eu cortar, tem viés que ele desfia, ó, como esse, por exemplo, que é o Angélica, ele desfia. Então eu já faço o acabamentinho que ele é bem fininho, eu faço para cá. E começo a pregar assim, ok? Então vamos lá.
Mesma coisa aí, se eu cortei um pouco, tá muito comprido, certo? Só que eu começo do meio pra lá. Opa! Ok? Então, pensando, o bojo direito vai ser o esquerdo, tá? Por quê? Porque a gente não vai pôr assim, a gente vai pôr ele assim. O decote é assim, ok? Que ele vai ficar o decote quadrado. Essa é a nossa intenção. Então, tome muito cuidado. Põe assim na frente, ó, direito com direito. Verifica se tá certo. Então, você sabe que esse é aqui. Então, vamos lá. Dá aquela margem de meio centímetro. Eu deixo a largura do meu pé, do meu calcador, de um dos lados do meu calcador. Fica certinho. Dobra direitinho. Ó, a minha modelagem dá certinho. Vou cortar a ponta de linha para vocês não se assustarem. Olha como ficou o meu acabamentinho. Ok? Se vocês tiverem uma outra forma, amém. Aí aqui eu venho com o viés taquara, vou esconder essa parte aqui e deixo uma pontinha para facilitar para pregar a alça, tá? Não que vou deixar mostrando taquara. Então, vamos ao outro lado, mesma coisa. Já faço a dobrinha. E esse começo com o bico agora. Sempre com o bico. Segura para não escapar. Ajeita o tecido para não fazer prega. É que o lado ficou ruim, né, gente? Mas é assim mesmo. Vocês não puxem o tecido, pelo contrário, deixa ele bem folgado para modelagem normalmente bater certinho. Não sobra ponta. E esse não tem como ajustar, cortar a pontinha, porque ele é quadrado, tem que dar certinho. Põe com calma, meça, olha. Eu emborco esse para facilitar. Olha, ainda bem que deu certinho, porque tem uns que é sobra, aí a gente tem que fazer um acabamento diferenciado. Opa, esse aqui. Ok? Aí, quando vier com viés taquara aqui, eu já faço meu acabamento belezinha. Ó, nenhum ficou um para baixo, outro para cima. Tá beleza, tá vendo? Cortem as pontas de linha, porque costureira que deixa ponta de linha. Todo mundo fala que é porca, nada a ver. Quer dizer que você não pode esquecer uma pontinha de linha. Olha, ah, deixa eu cortar a pontinha do elástico. Vendo? Então, agora, próximo passo, viés taquara, tá? Eu já vou passar porque eu tenho vídeo ensinando pondo viés taquara, então não tem segredo. Depois eu mostro as pontinhas aqui, ok? Eu já volto. Oi, meninas, olha, coloquei meu viés, já pus o aro, tá? Tá durinho. O viés taquara, como é que eu faço? Olha, eu deixo ele a largura certinha aqui no meio. Tá? Ó. Ok? Por quê? Porque aí eu vou virar essas duas partes para trás e vou passar. Vou fazer aqui na reta para vocês verem, mas eu costumo bater um travetinho aqui e aqui. A largura aqui vocês vão deixar como vocês quiserem. O acabamento, se vocês vão pôr uma fileirinha de strass ou se vocês vão pôr o próprio taquara, se tiver na cor, põe duas, três, quantas vocês quiserem. Se vai passar a fita, ok? Aqui o acabamento vai ser a mesma coisa. Virou pra cá, ó como ficou bonitinho. Tá? Aqui a mesma coisa. Vira pra cá. Até deu uma empurradinha o meu taquara, mas isso a gente ajeita depois na mão, ó. Tá?
bate o travetinho, ok? Aí o que que vai fazer? Na hora que vocês virarem para cá e bater um travetinho, vocês já fazem isso com a alça, tá bom? Eu vou montar a alça e vou mostrar para vocês como é que vai ficar, tá bom? E o outro lado da alça vocês põem aqui com uma argolinha ou com o próprio detalhe da alça, tá? A própria alça vocês fazem. E aqui põe o gancho traseiro. Antes de pôr o gancho, aqui vocês vão pôr o elástico de base, ok? Deixando a ponta da renda aparecendo, eu vou deixar. Então, eu ponho o elástico um pouquinho para dentro, tá? Olha que bonitinho. Então, vamos fazer esse acabamento aqui. Peraí. Que eu usei a linha. Rapidão, gente, porque esse vídeo ficou com tanto corte, né? Mas foi necessário, porque é muito detalhe nesse. Eu acho que é muito detalhe nesse decote quadrado. Não tem aquele ritmo que a gente está acostumado. Então vamos lá. Vou primeiro passar um para cá, assim, bem esticadinho, e vou passar. Vou fazer na reta para vocês verem que quem não tem travete ou não quer passar na zigue, fica bonitinho do mesmo jeito. Tá vendo? Corte as pontas de linha. Tá bom? Tem que mostrar a máquina, né, gente? Não eu. Vamos lá. De novo, vou virar essa parte pra cá agora. A minha linha de baixo é um pouquinho mais clara. E esse viés taquário eu também não tinha na cor. Mas não ficou feio, ficou bonitinho. Aqui ela já rematou minhas pontas de linha. Calma. Olha que bonitinho. Aí eu vou pôr o ilhós e vou passar a fita para vocês verem, vai ficar uma graça. E aqui eu vou montar a alça e mostro para vocês também, ok? Já volto. Voltei, pessoal. Ó, eu já coloquei o elástico de base, que não tem segredo para ninguém, tá? É um elastiquinho pro lado de dentro. Eu pus pro lado de dentro pra valorizar o detalhezinho da renda, ok? Olha como ficou o gancho traseiro, super legal. Aqui vai ficar uma pontinha, assim, ó. Vai ficar bacana. Depois eu vou pôr na boneca. Vocês vão ver no começo do vídeo também eu ponho, ok? Você vê, vivendo e aprendendo. Quem me deu essa dica, eu já tinha cortado a modelagem, tudo. Quem me deu essa dica de fazer assim foi a Luciana Parra. Eu não tinha lembrado, não, nem passou pela minha cabeça. E ficou muito legal, não precisei cortar outra renda nem nada, ok? Então, agora vamos pôr as alças, tá? Eu já fiz o acabamento aqui dentro, eu posso empurrar o aro pra lá, pra poder fazer. Manusear esse canto, ok? Então, o que que eu faço com a alça? A alça já tá montada, ok? Eu venho nessa parte aqui, ó, vou pôr de frente aqui pra vocês verem. Eu aproveito o meu taquara, vou passar uma costura batendo aqui fora do viés, tá? Porque eu bato uma costura aqui, que quando eu virar, vai estar um acabamentinho bonitinho, tá bom? Mas é aquele tal negócio, acabamento, cada um tem o seu, certo? Desde que fique bonito, não importa como que é feito. Dou uma reforçadinha, certo? Ai, que horrível! Claro, vai ficar por dentro, ainda bem. Ui! Ó, agora eu venho aqui e passo. Tô fazendo na reta porque nem todo mundo tem travete. Na zigue-zague eu acho que fica muito grosso pra passar na zigue-zague. Peraí que saiu o fio. Tá? E agora eu venho aqui pra baixo.
Olha. Certo? Vamos fazer do outro lado. Mesma coisa. Venho aqui. Nossa, nem olhei o lado da alça. Ui, ficou certo. Tem que pôr o lado da alça. Direitinho, frente com frente. Aí eu bato. Venho aqui. Passo uma costura. O certo é ficar assim, uma costurinha só. Jogo pra trás. E faz o acabamento. Ó, que bonitinho. Olha o avesso. Aí essa ponta aqui você corta. A outra ficou bem justinha, mas dá pra cortar um pedacinho. Agora o detalhe é do outro lado que eu quero que vocês vejam, tá vendo? Eu deixei uma argolinha. Quem quiser pode pôr fazer a mesma coisa que eu fiz na alça na frente, pôr um rabichinho da mesma cor, fazer assim e pôr a argolinha. Como esse é tamanho M, eu ponho direto no viés. Ok? E o avesso eu faço um arrematezinho assim. Por que que eu coloco direto no viés? Porque não tem muito o que forçar. M normalmente são as meninas mais magras. Ó. Agora no G, GG em diante, aí eu já faço um acabamento com a própria alça. Ponho outra partezinha aqui. De alça, vocês podem fazer assim também, vim com a alça desde aqui e aqui deixar uma pontinha para fazer para abastecer a argola, fica show de bola também. Mas como minha alça difere um pouquinho do tom, eu achei melhor fazer assim e também teve a facilidade de ser tamanho M, certo? Cuidado para não pôr a alça invertida. Aí. Puxa para o mesmo sentido aqui assim. E faz um acabamentinho. A ponta você corta. Se tiver pontinha de linha, corta também. E tá pronto o sutiã quadrado. Ok? Aqui na frente, vocês fazem o que vocês quiserem, porque senão ele vai abrir. Então, vocês põem, como eu falei, um pedaço de strass, você pode pôr o viés taquara e cobrir por cima, pôr fita, quantas vocês quiserem, uma só aqui em cima, ou três, ou duas, ou em cruzadinho. Eu vou pôr o meu ilhose e vou mostrar para vocês, tá bom? Gente, gostou? Curte! Tá? Qualquer coisa deixa nos comentários e espero ter ajudado. Aí empurra de volta o aro, porque senão fica muito, põe ele distribuído, tá? Curte a minha página, porque quando eu inaugurar eu quero que todas vão lá e dê a sua opinião. Ok, meus amores? Um beijo!